pecado mortal. Patrícia volta para ficar ao lado de seu grande amor e encontra sua maior rival. Pensei que você tivesse fugido. O que você está fazendo aqui? Eu não te falei que conheceu seu marido muito. Eu já entendi que você dormiu com ele. Dormi é muita bondade sua. Mas o tempo fecha. É tudo muito estranho. Parece que todo mundo sumiu. Parece que a luz diminuiu um pouco. Isso está parecendo um ataque. Alguém está vindo para pegar ele. Contra o Carlão? Pelo jeito. E só tem a gente para impedir. Será que elas vão se unir para salvar a vida de Carlão? Hoje, logo após CSI em Nova York, Pecado Mortal. E neste domingo, é dia de juntar toda a família para se divertir na estreia do Domingo da Gente.